bandinha de orinha deixando aí. E eu ali, estou falando que você tem que ter sorro, eu não vou conseguir jogar sorro, já tá o velho. Eu tomara de vaso, né? Eu tomara o tempo. Vem, liga, liga, não. Já, eu mesmo, botar a mão, cara. Botar a mão, cara. E a minha cara, eu vou matar ele.